o senhor é crente não. E o menino? O menino também não. Eu disse, então é o seguinte, eu vou fazer uma coisa com o senhor. Se Jesus curar esse menino, o senhor vai aceitar ela? Vou, né? Nessa hora o camarada aceita qualquer coisa. Até o menino disse que ia aceitar. Orei com ele e fui embora. No outro dia ele ligaram. Meu amigo, sabe que o menino de ontem está internado? Eu disse, vai morrer. Não, o médico disse que aconteceu milagre. Milagre, está lá, operado, milagre é. Porque ele estava com uma apêndice estourada. E o médico, quando abriu ele, disse que nunca viu aquilo. Toda a secreção de vez de espalhar a todo o organismo, juntou-se e coagulou, parecia uma geleia, foi só no cantinho, e parece que ele tinha uma mão segurando tudo aquilo. Eu disse, quando foi que estourou? Estourou ontem à noite, saiu de madrugada, o médico disse, esse menino foi alvo de um milagre. Isso nunca aconteceu quando estoura, da infecção e morre. Isso aconteceu um milagre. Meu pai disse assim, o pastor orou por ele ontem à noite na aleluia. Está lá na minha igreja dando glória a Deus e aleluia, porque Deus se ele mandou ver. Quando é que vai acender uma fogueira? Quando os nossos companheiros estão querendo abandonar o ar. E tem gente que está com a gente quando o vento está a favor, pastor Pai. O vento bate contra, eles estão todos para se jogar na água. Só que eles esquecem que a água é mais perigosa que o mar. Aí os companheiros viram aquilo tudo e disseram, vamos dançar no navio. Paulo se levanta de novo, o homem de revelação. Não pôr ninguém no barco. Porque nessa noite o anjo do Senhor apareceu. E o anjo do Senhor me disse que se alguém pular na água, se abandonar o barco, morre. Então fique no ar. O barco pode perecer, mas as vossas vidas vão se salvar. Fique no ar. Aqui eu tenho uma mensagem aqui para alguém. Se você é daquele tipo que só vai no barco quando tudo está favorável, quando a coisa vai apertar, você pensa em pegar a sua carta, mudar de ministério e ir embora, meu irmão. Eu vou lhe dizer uma palavra. Fique no barco. O barco não vai afundar. Você não vai morrer. Permaneça a Deus, seja fiel, seja companheiro, seja sincero. E não adianta pular no ar. Pastor, mas a coisa não está funcionando como eu quero. Não estava funcionando como o Paulo queria também. Então tem outra palavra para você. Nem tudo vai ser exatamente como você gosta e como você quer. Mas é como Deus gosta, é como Deus quer. É assim, eu pego o profetizo, quem recebe, recebe. E por que eu devo acender uma fogueira? Quando e por quê? Primeiro, tem que ter fogo para aquecer. Não tem gente tão frio, tão gelado, que até o inimigo foge dele. Frio demais. Um corpo como esse não sente nada. Esse silêncio é bom. Que a bolsa vai se romper. Nós estamos vivendo um dia de uma frieza sem precedentes. Sem igual. Eu fui pregar numa igreja de um amigo dele. E eles cantaram, e aí ele dizia, Deus está aqui. E eu dizia, aonde? Não quero saber. E aí os outros falaram, Aí disseram, pastor, eu vou pregar. Liguei o microfone e disse, se eu fosse grande de embora, se tudo já não tem. Porque vocês estão dizendo que Deus está aqui, mas não sinto Deus, ninguém está sentindo nada. Vamos só batizar o Espírito Santo. Toda a igreja levantou a mão. Eu disse, se batizar não sabe que estranha, preparado. Que coisa é essa? Aí eu comecei, e a ordem era tudo tem que acabar a história, acabou 10h30. E ninguém foi embora, todo mundo chorando, se humilhando. Eu disse, o negócio é o seguinte, se não tiver fogo, não tiver fogueira, já não está servindo mais. Se você não quiser fogo, tem gente que quer. Vai vir, vai lá. Aleluia. É assim, no fogo do Senhor. Coração dele lá.
que eu vou lhe dar. Frieza pega. Mas só que o fogo também contamina, bendito seja o nome do Senhor. Vai aquecer. Por quê? Que eu devo acender uma fogueira. Essa aqui está lá mais forte. Eu preciso acender fogueira para acordar a cobra. Se eu não tiver fogo, eu nunca vou saber onde é que tem cobra. Estava tudo tranquilo. A fogueira, Paulo vai lá, pega o graveto, quando chega perto do fogo, a cobra acorda. Porque cobra só dorme no inverno. Você sabia que se tiver muito frio, dá para pegar a água com a mão? Mas chega com fogo perto da missão. Eu vou dizer uma coisa para vocês que, por experiência própria, que igreja que não tem fogo, ela não é curral de ovelha. Ela é covil de serpente. Talvez você não entenda. Por que lá na tua casa estava todo mundo bonzinho com você? Aí você veio para a igreja, Senhor Jesus, se encheu do Espírito. Quando chega em casa, está todo mundo contra, porque você chegou com o fogo para despertar a cobra que estava aqui. E todas as vezes que a cobra despertar, ela só se desperta, só se acorda quando chegar perto do fogo. Eu já vi gente dizer assim: não precisa de barulho, não precisa de grito, porque Deus não é surdo, não precisa de nada disso, não. A igreja tem que ser silenciosa, nós temos que aprender. Eu digo, culto de ensino é culto de fogo. Escola dominical tem que ter lágrima e profecia, até no curso de aula tem que ter lágrima. Aí eu disse, meu irmão, se você não gosta dessas coisas, você está fora da palavra, porque Deus disse que a mandar é poder, e Ele disse que vai mandar, não tem que ter profecia. Trabalha do fora no Brasil, no brasileiro, e ela disse assim: eu vi os vídeos do Sulô, o Sulô pega bem tranquilo que é. Eu disse, é verdade. Tem igreja que eu prego que eu já preguei sentado. Isso é verdade, ela viu o vídeo errado. Ela disse, eu vou lá na sua igreja porque o teu povo é quieto. Eu disse, não, o meu povo quieto sou eu, o meu povo não. Mas eu não gosto de barulho, pastor Isaac. Eu gosto de coisa bem silenciosa. Quando eu for para a sua igreja, o senhor fala para o seu povo ficar quieto. Eu disse, não, na minha igreja a senhora não precisa ir. Porque eu não vou mandar o meu povo ficar quieto, porque tem alguém lá mais importante que a senhora. Ela não entendeu, disse que é mais importante do que eu, o senhor? Eu disse, não, eu sou menor do que a senhora. Então quem é mais importante? Jesus de Nazaré. Porque ele veio na escura por causa dele, não é por causa dele, não. Ele faz barulho, eu mando fazer mais. Aleluia! Sabe o que é isso? É igual que quer entrar no nosso meio para fazer lindo.
Ele viu que um dia falou para mim assim: pastor, eu venho na sua igreja porque não tem outro lugar para ir. Tem, papai. Tem um bar na esquina, tem a boate